falando, meu povo. Pode entregar tudo, viu? É pro YouTube. José Eduardo, vem a fanfarra. A fanfarra aqui da igreja, ó. É os instrumentos, é um garrafão d'água. E um pedaço de bambu. É a banda de tijolo do Grande. É a banda de tijolo. Não é decorador, não. É sério. Não, tô só dizendo que eu não gosto. Vai, Eduardo. Quando der fé, o pastor vai jogar um rojão daí, ó. Ei, cara. É porque eu tô ficar assim. Eu não ficar assim. Mexe as perninhas, Zé. Deixa eu botar bengala. Vai, passa melhor. Ah, olha, respondeu por